Olá, meus queridos pré-calouros da UEA. Nós vamos seguir com o nosso trabalho de preparação para o vestibular da nossa instituição, trazendo para a conversa de hoje um conteúdo muito especial. Vou precisar que você tenha muita atenção, porque há uma tendência de fazer confusão entre os diversos tipos de movimento. Preste atenção no que os une e no que os diferencia. Aí você não terá tantas dificuldades. Nós vamos estudar movimentos de corpos lançados ou abandonados nas proximidades do nosso planeta Terra, legal tão maltratado nos tempos atuais. O que nós estudaremos então? Vamos estudar os lançamentos verticais para cima, para baixo, vamos estudar os lançamentos horizontais, oblíquos em relação à horizontal, vamos estudar a queda livre, todos esses movimentos Farão parte da nossa conversa de hoje, mas sob circunstâncias especialíssimas. Nós vamos desprezar a resistência do ar, desprezar os efeitos do ar nestes movimentos e considerar que atua no corpo ou nos corpos nessas circunstâncias apenas a força peso. Legal? Então nós vamos começar essa conversa estudando as condicionantes para que você entenda bem. Nessa enorme variedade de fenômenos, existe um elemento comum que sempre atraiu o interesse dos físicos: a descrição da trajetória dos corpos. Certamente, conforme afirmou Galileu Galilei, um dos efeitos mais elementares da ciência. Vamos começar pela aceleração nesse tipo de movimento, nos movimentos livres, livres da influência do ar, sob a ação exclusiva do campo gravitacional terrestre. Legal? Vamos pensar nisso. Para começar a pensar na aceleração, vamos pensar uma coisa um pontinho antes. Ora, é preciso saber quando nós vamos considerar que esses movimentos começaram. A partir de que momento eles começaram? Nós vamos recorrer a uma situação concreta. Veja isto. Aí nós temos uma mão lançando uma bola verticalmente para cima. Aí você vai entender o seguinte: a força que impulsiona o corpo imprime. A este corpo uma velocidade inicial V0. Essa força deixa de atuar após o instante inicial T0, por quê? Porque é desfeito o contato entre o corpo e o agente que o lançou, no caso, a mão. Isso significa que a única força que passa a atuar na partícula é o seu peso P. Dizemos então que o movimento da partícula é um movimento livre livre dos efeitos da resistência do ar. Vejamos agora a situação em que uma partícula é abandonada, preste atenção neste termo, abandonada e cai verticalmente a partir da velocidade inicial nula. A partícula está sob a ação exclusiva da força-peso. Não se esqueça de que estamos preocupados com a aceleração nesse movimento livre. Daí, se nós aplicarmos o princípio fundamental da dinâmica à partícula, Vamos reprisar o princípio fundamental da dinâmica, também conhecido como segunda lei de Newton. Bom, vamos aplicá-lo após o instante inicial T0 igual a zero. Aí nós vamos ter F, a força resultante, é igual ao produto massa vezes aceleração. Mas F é o peso do corpo, que é igual a massa vezes a aceleração da gravidade. Dessa maneira, nós teremos que MA é igual a Mg. Se nós levarmos isso até uma conclusão, a conclusão será a seguinte: a aceleração vetorial de uma partícula sob a ação exclusiva de seu peso é igual ao vetor campo gravitacional G. Esta conclusão é absolutamente importante, porque agora, a partir dela, nós podemos começar a nos preocupar com coisas mais específicas, como, por exemplo, o estudo dos movimentos verticais nas proximidades. Da terra. Como nesses casos os movimentos são retilíneos, porque você vai ter movimentos verticais de baixo para cima ou de cima para baixo, esses movimentos serão retilíneos, verticais, retilíneos. A aceleração vetorial A e a aceleração escalar alfa têm módulos absolutamente iguais. Então nós já podemos apresentar as consequências desse fato. A consequência é a seguinte: as equações que representam esses movimentos são exatamente aquelas equações que nós estudamos para o movimento uniformemente variado. Vocês lembram? Apresentei três equações. A primeira, a função horária do espaço para o movimento uniformemente variado, o espaço final S é igual ao espaço inicial S0 mais a velocidade inicial vezes o tempo. Mais a metade da aceleração vezes o tempo ao quadrado. Também a função horária da velocidade. Velocidade final é igual a velocidade inicial mais aceleração vezes o tempo. E a equação de Torricelli, que é uma equação aplicável aos movimentos variados, uniformemente é claro, que independe do tempo. Velocidade final ao quadrado é igual a velocidade inicial ao quadrado mais duas vezes a aceleração vezes o espaço percorrido. Agora, uma observação muito importante. Nas proximidades da Terra, a aceleração da gravidade é aproximadamente igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Como interpretar essa informação? Isso significa que, nos movimentos verticais de baixo para cima, nós vamos ter que, durante a subida, a velocidade do corpo diminui 10 metros por segundo a cada segundo. Portanto, movimento uniformemente variado do tipo retardado na subida. E durante a descida, nós vamos ter: se um corpo cai livremente a partir da velocidade inicial igual a zero de uma certa altura em relação a um nível de referência, nós vamos ter que, neste caminho, o, a velocidade do móvel aumenta 10 metros por segundo a cada segundo. Mas para que isso fique mais claro, para que você sedimente mais essa ideia, vamos resolver um problema bem simples. <music> O enunciado diz o seguinte: um vaso de flores cai livremente do alto de um edifício. Vamos às primeiras interpretações. O corpo cai, portanto, a sua velocidade inicial é igual a zero. Ele não é lançado verticalmente para baixo. Ele cai. Velocidade inicial igual a zero. Ele cai livremente porque o problema está desconsiderando os efeitos do ar sobre o movimento. Então, nós vamos ter que estamos diante de um problema de queda livre. Após ter percorrido 320 centímetros, ele passa por um andar que mede 2,85 metros de altura. Quanto tempo ele gasta para passar por esse andar? É a pergunta. Aí o problema diz que nós devemos desprezar a resistência do ar e assumir a gravidade de 10 metros por segundo ao quadrado. Bom, vamos pensar numa solução. Neste problema nós temos que considerar dois trechos que caracterizam, nos termos do que nos foi dito pelo enunciado, dois movimentos. A velocidade final do primeiro trecho corresponde à velocidade inicial do segundo trecho. Então a pergunta é: que velocidade o vaso tinha ao começar a passar pelo andar de 2,85 metros? Como nós não temos o tempo, nós vamos recorrer à equação de Torricelli que, como você sabe, independe do tempo. Velocidade final ao quadrado é igual à velocidade inicial ao quadrado mais o dobro da aceleração da gravidade vezes o espaço percorrido Δs. Não esqueça que esse espaço é vertical. Então nós vamos ter que v ao quadrado é igual. Olha qual é o valor da velocidade inicial. A velocidade inicial é igual a zero. Isso não foi dito assim. Foi dito que o corpo cai. Isso significa que a velocidade inicial é igual a zero, mais 2 vezes a aceleração da gravidade, 10, vezes o espaço percorrido, 3,2. E aí nós vamos ter que a velocidade pretendida é 8 metros por segundo. Esta é, portanto, a velocidade com que o vaso inicia o movimento do segundo trecho. A pergunta agora é outra. Quanto tempo o vaso leva para percorrer? Os 2,85 metros desse segundo trecho. Aí nós vamos recorrer à equação específica do espaço para o movimento uniformemente variado, porque se trata de um movimento de queda livre. S é igual a S0 mais vezes 0T mais a metade da aceleração, nesse caso, a aceleração da gravidade vezes o tempo ao quadrado. Se nós posicionarmos o S0 no primeiro membro, nós vamos passar a ter S menos S0 igual a delta s, que é igual a V0T mais G sobre 2T ao quadrado. Descobrimos, ou o problema disse, melhor dizendo, que delta s é 2,85 metros, que é justamente a altura do andar que o móvel percorre no segundo trecho. Que é igual a V0, nós calculamos, e isso nós calculamos, 8 metros por segundo, vezes T, que nós não temos, mais. A aceleração da gravidade 10 dividido por 2 da expressão, vezes o tempo ao quadrado. Isto é uma equação do segundo grau. 5t ao quadrado, mais 8t menos 2,85, que é igual a zero. Esta é uma expressão do segundo grau. Vai ter duas raízes. A primeira delas, 0,3, e a segunda, menos 1,9. Como o tempo não pode ser negativo, a resposta é. 0,3 segundo, ou seja, este é o tempo que o móvel vai gastar para percorrer o segundo trecho do movimento. Agora, nós vamos dar importância ao que deve ser ressaltado. Eu estou me referindo às propriedades. Ora, por que, que as propriedades são importantes? Porque muitas vezes você consegue resolver direto ou construir de modo seguro uma solução a partir da análise contida no enunciado. Essa análise geralmente privilegia as propriedades daquele movimento, as propriedades que o caracterizam. Então, vamos a uma primeira propriedade importante. Supondo o campo gravitacional constante e sob a ação exclusiva de seus pesos, corpos abandonados no mesmo local e da mesma altura em relação ao solo, demoram o mesmo tempo para chegar ao solo, não importando as suas massas. Isso decorre do fato de suas acelerações serem iguais, quaisquer que sejam suas massas. Assim, se não fosse a presença do ar, uma pena e um martelo cairiam com a mesma aceleração. Você duvida disso? Nós vamos ver que essa experiência já foi feita. Observe. Na minha mão esquerda eu tenho uma pena, na direita um martelo. E acho que um dos motivos de estarmos aqui hoje é que há muito tempo um homem chamado Galileu fez uma descoberta importantíssima sobre corpos em queda e campos gravitacionais. Eu vou jogar os dois e espero que eles cheguem ao solo ao mesmo tempo. E chegaram. É a prova de que Galileu estava certo em suas conclusões. Mas eu falei de duas propriedades importantes, vamos portanto à segunda. Quando um corpo é lançado verticalmente para cima, a velocidade com que ele passa por um ponto qualquer da trajetória tem o mesmo módulo da velocidade com que ele passa pelo mesmo ponto na descida. Bom, meus queridos, eu espero que tenha ficado claro que as propriedades são importantes, porque muitas vezes elas sozinhas, sem que você precise fazer cálculos, vão resolver. Determinadas situações, problema. E por falar nisso, vamos resolver um problema simples para sedimentar isso na sua mente. Uma equipe de resgate encontra-se no helicóptero parado em relação ao solo a 305 metros de altura. Um paraquedista abandona o helicóptero. E cai livremente durante um segundo quando se abre o paraquedas. A partir desse instante, mantendo constante seu vetor velocidade. A pergunta é: em quanto tempo o paraquedista atingirá o solo? Vamos pensar numa solução. Primeiro, trata-se de queda livre de um segundo de duração, segundo o que nos diz o enunciado. O paraquedista percorre uma altura que pode ser determinada por s é igual a s0 mais v0 t mais a metade da aceleração da gravidade vezes o tempo ao quadrado. Ora, se nós estamos falando em percurso vertical, você pode entender que o espaço é altura. Desse modo, o espaço final é h que é igual ao espaço inicial que é h0 mais v0 t mais g sobre 2 t ao quadrado. Estamos interessados numa coisa e vamos começar a substituir os valores que temos. H é igual a H0. Nós fixamos a origem do movimento no ponto em que ele começa. Então, a altura inicial é zero em relação ao ponto de início do movimento. A velocidade inicial é zero porque o problema diz que o paraquedista cai. Portanto, velocidade inicial é igual a zero. Vezes T, mais G sobre 2 vezes T ao quadrado. Nós vamos obter com isso que H é igual a G sobre 2, T ao quadrado. Mas G vale 10 sobre 2 vezes a duração do movimento de queda livre, 1 segundo. Então 1 ao quadrado, o que vai nos dar H é igual a 5 metros. Mas a pergunta é sobre a velocidade. Qual a velocidade que ele adquire no fim deste percurso? Vamos ver. V é igual a V0 mais Gt. A velocidade final V é igual à velocidade inicial zero, já vimos, mais gravidade vezes o tempo. V é igual a Gt, substituindo a gravidade 10, o tempo vimos um segundo. Desse modo, a velocidade que ele adquire é de 10 metros por segundo. Assim, ele terá que percorrer a distância restante de 300 metros com velocidade constante de 10 metros por segundo. Portanto, se nós recorrermos a h é igual a v vezes t, nada mais é essa expressão do que s é igual a vt do movimento uniforme. Nesse nosso caso, o movimento terá como percurso restante 300 metros, h é igual a 300, que é igual à velocidade que acabamos de calcular, 10 vezes t. Chegaremos ao tempo de 30 segundos. Bom, agora vamos respirar um pouco. O que você aprendeu até aqui? Que nós não estamos diante de movimentos novos. Nós estamos diante de movimentos que já conhecemos. Movimento uniforme e movimento uniformemente variado. Só mudamos uh, um pouco o ângulo da trajetória, digamos assim. Você estava acostumado com movimentos que ocorriam geralmente na horizontal. Mas esses movimentos agora trabalhados ocorreram na vertical. Só isso, mas os movimentos são os mesmos. Portanto, são as mesmas as expressões que o qualificam do ponto de vista físico. Entendido? Agora sim é que nós vamos mudar um pouco a conversa. Nós vamos nos interessar pelos movimentos parabólicos, movimentos cuja trajetória é um arco de parábola. Então, esses movimentos terão velocidade inicial maior do que zero. A direção desses movimentos vão formar um certo ângulo com a horizontal, que nós vamos chamar de ângulo de. Lançamento. Vamos nos dedicar a isso. Observe atentamente a figura e perceba que, como ocorre em todo movimento, a velocidade vetorial é tangente à trajetória a todo instante, tendo o mesmo sentido do movimento, como está ilustrado. Note que a velocidade do projétil no ponto mais alto da trajetória é horizontal e, portanto, não nula. Já sabemos que a aceleração vetorial do projétil, após livrar-se do agente que o lançou, é constante e igual à aceleração da gravidade. Então observe. Enquanto o projétil sobe, seu movimento é retardado, a velocidade diminui uniformemente. Tornando-se acelerado durante a descida, a velocidade aumenta uniformemente. Você sabe por quê? Porque na subida a componente tangencial da gravidade tem sentido oposto ao da velocidade e na descida assume o mesmo sentido da velocidade. Por isso fica claro que o módulo da aceleração tangencial varia durante todo o movimento. Lembrando que o módulo da aceleração tangencial é igual ao da aceleração escalar, concluímos que a aceleração escalar também varia durante o movimento. Por isso mesmo o movimento não é uniformemente variado, o que nos impede de equacioná-lo diretamente. Isso nos obriga a decompor esse movimento para estudá-lo melhor. Vamos ver como isso ocorre. Se projetarmos sobre os eixos Ox e Oy as posições da partícula em movimento parabólico, obteremos dois movimentos retilíneos: um horizontal e outro vertical, conforme se pode ver. Por isso, preste atenção no movimento projetado no eixo vertical. Nele, a aceleração AY é tangencial e, pelo fato de essa aceleração ser constante, concluímos que a aceleração escalar segundo o eixo OY é constante e diferente de zero. Portanto, o movimento do projétil segundo o eixo vertical é retilíneo e uniformemente variado. Com a aceleração escalar de módulo igual ao módulo da aceleração da gravidade. Já a aceleração escalar segundo o eixo horizontal é constante e igual a zero. Então o movimento do projétil segundo o eixo horizontal é retilíneo e uniforme. Agora respire um pouco. Pense nas informações que você acabou de receber. Você vai precisar processá-las. Não adianta você receber informação. De qualquer maneira e não lançar inteligência sobre elas. Não adianta muito, assim você não aprende. Portanto, pense nisso. São informações que você já conhece, as quais você já trabalhou em aulas anteriores. Se for necessário, volte às aulas anteriores. Por isso, as aulas estão lá no portal da universidade. Legal? Mas para que isso vá se consolidando, vá ganhando ares de ideia na sua cabeça, vamos enfrentar uma situação/ problema. Um corpo é lançado obliquamente no vácuo com velocidade inicial V0 igual a 100 metros por segundo. Veja que o corpo é lançado obliquamente. Essa velocidade inicial de lançamento forma com a horizontal um ângulo X, tal que seno de X é igual a 0,8 e cosseno de X é igual a 0,6. Adotando a gravidade 10 metros por segundo ao quadrado, determine, letra A os módulos das velocidades horizontal e vertical no início do movimento. Letra B: o instante em que o corpo atinge o ponto mais alto da trajetória. Letra C: a altura máxima. Letra D: o alcance do movimento. Vamos pensar numa solução para isso começando pela letra A. Nós vamos utilizar para tanto as propriedades trigonométricas fornecidas pelo problema. A primeira foi seno de x é igual a 0,8. Observe na figura, o seno de x é v0y sobre 100. Cateto oposto sobre hipotenusa, e isso é igual a 0,8. Daí, nós vamos retirar que v0y, a componente vertical da velocidade inicial, é igual a 80 metros por segundo. Agora, vamos usar o cosseno de x, que é igual a 0,6. Isso o problema nos deu. Cosseno é cateto adjacente sobre hipotenusa, vx, a velocidade horizontal sobre 100, que é igual a 0,6. Daí nós vamos retirar que vx é igual a 60 metros por segundo. Olha, veja que essa velocidade que nós obtivemos agora, vx, é constante, porque a velocidade no eixo horizontal, como vimos, não se modifica. Então, para calcular o instante da altura máxima, veja, a altura máxima é a nossa referência, portanto, nós vamos depender do tempo de subida. Lembremos que no ponto mais alto da trajetória, a componente vertical da velocidade vy é nula. Então, nós vamos ter que vy é igual a v0y menos gts. Ts é o tempo de subida. Dissemos que vy é igual a zero na altura máxima, que é igual. A componente vertical da velocidade inicial, nós calculamos na letra A, é 80 menos a gravidade, 10 vezes Ts, que é o tempo de subida. Daí nós vamos entender que Ts vale 8 segundos. Agora nós podemos calcular a altura máxima, que é o que pede a letra C. Para tanto, nós vamos recorrer à expressão horária do espaço do movimento uniformemente variado. Nós estamos no eixo vertical. Então, nós vamos ter que a altura máxima é igual a espaço inicial zero, porque nós fixamos o início do movimento exatamente no ponto em que ele começa, mais V0y, porque nós estamos no eixo vertical, vezes o tempo de subida, menos a gravidade dividido por 2, vezes o tempo de subida ao quadrado. Agora, vamos substituir por valores numéricos. A altura máxima é igual a zero mais 80, que é a componente vertical da velocidade inicial. Vezes o tempo de subida, que é 8 segundos, menos a gravidade 10 dividido por 2, vezes o tempo de subida ao quadrado, 8 ao quadrado. Daí, nós vamos retirar que a altura máxima é de 320 metros. Agora, nós vamos para a letra D. Para calcular o alcance, que é a distância horizontal que a partícula pode atingir, tenha em mente que o tempo de subida é igual ao tempo de descida. Lembram-se. Das propriedades. Então, se o corpo levou 8 segundos para alcançar a altura máxima, o tempo total será de 16 segundos. 8 para a altura máxima e da altura máxima até a volta ao nível de referência. 16 segundos. Estamos no eixo horizontal. No eixo horizontal o movimento é uniforme, por isso mesmo. Vx, a componente é, da velocidade no eixo horizontal é. 60 metros por segundo. Isso será igual a delta x sobre delta T. Então 60 é igual. O delta x é justamente o alcance que nós queremos calcular sobre o tempo total. Aí nós vamos ter que o alcance vale 60 vezes o tempo total, ou seja, 16 segundos. Qual é o alcance então? 960 metros. Respirou? Então, entendeu que para compreender a trajetória parabólica é preciso dissociar esse movimento na sua componente vertical e na sua componente horizontal. Entendido? Mas vamos a mais um fator importante: a relação entre o lançamento horizontal e a queda livre. Observe: a partir de um ponto situado a uma altura H acima do solo, o solo é o nosso nível de referência. O móvel é lançado horizontalmente e percorre uma trajetória parabólica, como você vê, que resulta da composição de dois movimentos independentes, como já vimos. Um movimento horizontal, no qual o corpo percorre espaços iguais, designados por L e da figura que você vê, em tempos iguais. Então, horizontalmente, o móvel descreve um movimento uniforme, porque a sua velocidade é constante. O outro movimento é vertical. Nessa direção, o móvel está em queda livre, movimento uniformemente variado, do tipo acelerado a partir da velocidade inicial igual a zero. Para explorar um pouco mais essa relação entre lançamento horizontal e queda livre, vamos ver um problema. O um motociclista move-se com velocidade de V igual a 10 metros por segundo sobre uma superfície plana até atingir a rampa no ponto A, como você vê, inclinada 45 graus em relação à horizontal. A que distância D do ponto A, a trajetória do motociclista deverá atingir novamente a rampa. Vamos direto para uma solução. No trecho compreendido entre o ponto A, no qual a moto se destaca da pista, e o ponto B, no qual a moto toca a rampa, o movimento é balístico, a trajetória é parabólica, como você pode ver na figura. Como a velocidade da moto, ao passar pelo ponto A é horizontal, o movimento é um lançamento horizontal, que é a composição de um movimento retilíneo uniforme, com velocidade horizontal de 10 metros por segundo com uma queda livre. Já vimos isso. Como consequência, as equações que permitem determinar as coordenadas da moto em um instante t são x igual a v0 vezes t, então nós vamos ter, substituindo aí o valor da velocidade inicial, x é igual a 10t. Temos uma primeira expressão que vai ficar aguardando. E y é igual a gt ao quadrado sobre 2. No eixo vertical, movimento uniformemente variado. Substituindo a gravidade por 10 dividido por 2 vai nos dar y igual a 5 t quadrado. Nós temos uma segunda expressão. No ponto B, as coordenadas x e y são iguais, porque o triângulo ABC que você vê na figura é isósceles. Então nós vamos ter que x sendo igual a y, 10t é igual a 5t ao quadrado. Resolvendo essa expressão, obteremos t igual a 2 segundos. Esse é exatamente o tempo em que a moto atinge o ponto B. Vamos substituí-lo na equação 1, x é igual a 10t. Nós teremos que x igual a distância d é igual a 10 vezes o tempo 2 segundos. Obteremos, portanto, d igual a 20 metros. Bom, meus queridos, por hoje nós vamos ficar por aqui. Continuem estudando e marcado o nosso encontro na próxima aula. Até mais!